Essa é a modelo Ercilinha. Tá em promoção de 59 por 39 por tempo limitado. Tem muito conteúdo bem hot dela na Fanfever. Acesse fanfever.com/Ercilinha e veja muito conteúdo exclusivo que não pode postar em nenhum lugar, hein? Aí eu vou ter que perguntar. Sim. Ai, me dói o coração perguntar. Da porta, cês... né? Da porta de trás, né? Isso daí, os homens... Sabe por quê? Porque trava a cabeça. É curiosidade dos homens. Eles adoram. A gente tá até falando do nosso cu também, mas a gente precisa saber do cu da convidada também. Isso. Aliás, todo podcast tem uma pauta que o Lelê tomou uma linguada esses dias e apaixonou. Sim, sim. É o quadro cu. Isso. Vamos abrir um novo quadro. O quadro do cu. Você já fez? Você lembra da primeira vez? Você é adepta, você curte, acha horroroso. Eu sou adepta, gosto bastante. Como falei, né? Tem foto com um plug e tal. Sim. E a primeira vez foi com um cara de pinto pequeno, graças a Deus. Então eu não sofri muito. Até secou a boca pra falar. Eu não sofri. Por favor, eu não sofri muito. Mas eu gosto bastante. Mas isso é bom, né? Eu falo pros caras, eu nunca dei. Mas quando eu for dar, eu vou escolher alguém de pinto pequeno também. Quer desenvolver a bunda? Não faz academia, dá o cu, que a bunda cresce. Sério? É assim? É verdade? É verdade. Dica. Você tem bunda, moça? Eu não reparei. Ah. Tá, você fica... Tá crescendo. Consegue ficar de lado pra câmera pra ver assim? Pode ser de sabe? Mesmo de só, roupa, óbvio. Só pra, isso, é. Vê se dá pra... Aí, Igor, dá pegou, pra ver? Pegou, Igor? Pegou? Mais pra cá, vem mais pra cá, mais por favor. Pra dentro. Faz a manobra, Xoxa. Isso aí tá ótimo. Tá. Essa é a bunda de quem treina ou de quem já fez muito sexo anal? Os dois. Tá. Tem que ser um combinado. Um combinado, né? Tá. Imagina o tanto que o Gabriel que trabalha com a gente. O Gabrielzinho, ele tem uma bunda. Daço, parece um Fusca. Isso daí, essa caixa de merda dele. mas aí, tipo... Eu não sei porque eu nunca fiz, né, em mim, mas como é que é o ritmo? Tipo assim, vai pegando gosto ou vai dando preguiça de fazer porque é um pouco mais burocrático? Tem que ser uma coisa especial, não é sempre assim, brincadeira também, né? Só com quem vale a pena. Eu falava pro meu namorado, eu falava, ó, depois que der o cozinho apaixona mais, é perigoso. É perigoso. Vocês não sabem? Você dá chupada que eu tô vendo, eu apaixonei. É, então, tá vendo? Apaixonei mesmo. Mas no começo é um pouco desconfortável, né? Sim. Mas sim. Depois vai ficando. Ainda mais se é os caras que não sabem fazer, né? Porque aí traumatiza as minas, os caras que não sabem fazer. Por isso, justamente, que eu acho que não vale a pena fazer com qualquer pessoa só pra dizer que tá. Sim. Não é todo mundo que merece. E também tem que ter cuidado, né? Meninas, cantem comigo, ó. De hoje em diante só vai ser assim. Só vou fazer questão de quem fizer questão de mim. De hoje em diante só vai ser assim. Só vou fazer questão de quem fizer questão de mim. De hoje em diante só vai ser assim. Só vou fazer questão de quem fizer questão de mim. De hoje em diante só vai ser assim.